sou a filha da paróquia Nossa Senhora da Piedade, a qual faço parte da manutenção, limpeza em geral da paróquia. Quero aqui agradecer a todos vocês, todos os alunos, professores, todos os familiares que colaboram conosco com os alimentos, para a gente ajudar os nossos pobres. É muito bem-vindo. Que Deus possa retribuir a vocês com muita saúde, com muita paz. Que Deus dê saúde a todos vocês. A colaboração de vocês é muito importante para a gente. Nós da paróquia desejamos a todos vocês um Feliz Natal. Que Deus possa proporcionar muitos anos de vida para que a gente esteja sempre juntos. E tudo de bom para vocês da escola, do Colégio Consolata, os alunos, os pais, todos os familiares aí. Muito obrigado por tudo que vocês fazem por nós, pela nossa paróquia. Feliz Natal, tudo de bom. Feliz Ano Novo, que o ano que vem a gente possamos estar juntos. Fiquem com Deus. Queridos pais do Colégio Consolata, Padre Luiz, em nome de toda a comunidade paroquial Nossa Senhora da Piedade, venho agradecer pelos gestos de solidariedade para com os mais pobres da nossa paróquia. Nós somos, assim, muito gratos a vocês que frequentemente contribuem conosco na assistência aos mais necessitados. Eu gostaria de desejar que nesse Natal, esse menino Jesus que nasce nas casas mais pobres do nosso país, da nossa cidade, e vocês que têm essa delicadeza e essa sensibilidade de presentear o menino Deus que nasce entre os pobres, que recebam bênçãos e graças abundantes com a visita de Jesus nesse Natal. Muito obrigado, que Deus os abençoe.